need to double check the soundtrack should be playing when you enter the space. On you put it separate, yeah, also. Yeah. And then the one with Shoshi's dad. Quantos monitores? Passando, né? 21. Quantas pulgadas cada um? É de 15. Um monitor comum. Nem tem mais nenhum parafuso aqui pra soltar. Aí soltando assim, ele puxa e solta. É a única coisa que tem que fazer é tirar essa minha caixa de plástico. Tirar a parte do plástico. Ok. Só isso, é bem simples. E lá tá tudo no jeito de transporte? Você tá, eles estão dentro de caixa no atual. Caixa de papelão. Mas acho que a gente vai falar assim. Eles dizem que tem que apagar. No panfleto tem que apagar os logotipos e eu tenho que, sei lá, refazer, cortar. É. O logo do Ministério da Cultura significa que é uma, potencialmente uma propaganda. É. Pois é. Quando vier atrás da chave, vê se passa em algum lugar lá. Lá naquele... 10. Chave, é, uma chavezinha 10. Aqui o material é muito difícil, aqui. Ah, é. Pô, tem que andar muito pra achar alguma coisa. Pera. Censura. Ficou mal. Censura.
polegadas. Yeah, I think it's fine. Yeah? Yeah. What do you think? Oh, that was falou aí. O segundo cara, deixa eu posicionar na atualidade, o que que tá rolando? Ele falou que tá guardando só uma peça pro porta-mala, uma borrachinha do porta-mala pra ficar mais bem acabado. Uh-huh. E ele não conseguiu mandar pro Lava Jato. Então é essa situação que a gente tem. O carro tá sujo. Essa é o carro tá sujo e tá sem essa borrachinha que eu não entendi. Okay. Se a gente na direita. Depois da esquerda, né? Sem acelerar essa próxima. Olha essas coisas. A gente pode ir lá no outro depois. Do vídeo é esse, né? E lá também, ele estica pra trás. Então vai ter que meio que remapear. Eu só estava pensando, porque era muito difícil que coincidisse exatamente, né? Você pegar o arquivo fonte... Ah, isso é tranquilo. Deve tirar uma foto, né, para fazer a máscara. Mais ou menos já na posição do projetor. A mala, ele... Não, esse tipo não era usado. Tudo. Todos os tipos de carro foram usados. Porque não tem padrão. O padrão é só pintura. Da residência, telefone.
É, né? E você liga do quadro, pois é. Aí ela... ela veio, eu liguei, eu falei assim, acho que é cismado, ela é, eu falei, não, mas meu Deus, você tá lendo, é um negócio igualzinho. Aí eu me pergunto o seu médico, ela lá, eu queria... Você acha que não tem como a gente dar uma agilizada nesse assim? Até que não, não, né? Não tem, o cara foi lá, é borracha ou frio, tem que ser colado, é rápido. Você acha que pode fazer? Eu pego aqui agora, né? Melhorar. Não, era coloca homem. No rádio que eu fiz, você leva pra Nova York. Cara, toda a vida era 40 reais. O que deu pra fazer? Eu desci, nossa, coloca a faixa aí, ele vem. Vai brincar lá. Deixa eu te perguntar uma coisa. Vocês topam ir lá no Flopper, que é pertinho, pra gente pensar junto lá? O tamanho, a cor, visualizar a cor. Você acha que tem como alguém levar a gente lá de novo? Cara? R$5,00. Lá e a gente volta aqui depois, pra ver se a gente já leva ele. Tô tentando ver. Sim. Essa imagem de táxi pra ver se a faixa. O cara, pelo cálculo que ele fez lá nesse lugar, ele pegou um táxi do Fiat e pegou uma imagem de Fiat. Aí ele colocou proporcional o tamanho do carro, com o táxi, e ele mediu e ele chegou nessa. É lá embaixo. E até aqui, ó. Agora vai pagar 250. É, checa, mas eu acho que é isso. Então. É em cima, perto da janela lá. Bota pega Fiat, um Fiat 147. Pega um pouco da maçaneta, né? Um? Força. É, lá em cima. Mas esse não é Fiat 147. Mas é isso. A maçaneta fica dentro do azul. Do plano. É. Bora lá? Tudo bom? Vocês estavam todos acompanhados, passando na frente. Tudo bom? Boa tarde. É, dá pra você mostrar pra gente essa imagem do táxi? Sim, o táxi original. Certo. É. É isso? E antigas. Ah, você tem alguma foto de táxi antigo? Táxi antigo só na internet, né? É. Sim. Vamos lá. Hamilton, deixa eu te perguntar. Possivelmente a gente vai precisar de plantar esse carro num local específico lá no centro, tá? Ao invés de a gente trazer esse carro. A gente está com uma dificuldade. Você acha que é possível? É possível. É só jogar direitinho para o André que vai lá para você. A gente cobrou direitinho, vai cobrar o deslocamento, talvez. Deslocamento é caro. Não, não é. É o local que faz acesso no centro. Aceita cartão, Visa, Mastercard. Exatamente.
É a próxima janela, né? Não embaixo da maçaneta. Vai lá naquele desenho, acho que... É, assim, tá na mesma posição que eu fiz aqui, ó. É logo abaixo. Não, sim, aqui é mesmo só pra simular, né? É, aqui, sim. Tá? Ah, entendi. E aí a gente tem que pegar a referência depois certinho de... Pelo que eu vi, parece esse aqui. Mas tem que lembrar que o nosso amarelo tá mais fechado que esse. Não tá esse amarelo táxi, tá esse amarelo. Quase. Aqui, eu tirar uma foto. E os letros ficam preto, não fica? Os letros do Rio de Janeiro ficam preto. É, no azul você fala? Bloco? Branco. É branco? É branco. A base dele é assim. Você acha que isso aí como que seria? Seria um adesivo em cima do plotter? Exatamente, é o azul e depois o branco em cima do azul. Então isso, são dois adesivos separados. Se a gente quiser tirar esse táxi do Rio em cima desse azul, ele vai danificar o plotter? Não, tirando com cuidado você consegue tirar. Os dois lados tem. Sai da diferença. É, ele ainda muda. Então é uma faixa de uma largura só. Não, adesivo é uma coisa só. Ela é faixa de uma largura só. E inclusive ela nem vai dar essa questão esse fechamento aqui. Então ela vai vir mais aqui assim. É pra manter a mesma largura. Ok. Isso é outra coisa, a gente tem que tirar e... Pra ninguém mexer. Bloquear, porque aí estragaria todo o papel. Porque vai estar aquela coisa bem realizada. Mas então essa coisa do calor ainda está muito boa. E não, é a da circulação dentro do carro. Isso é novo pra você?
fato mais difícil em Liverpool é o calor que se cria depois de um minuto. Você já senta e ele já... Você senta com a janela fechada, cinco pessoas, o ar... Não precisa nem estar calor fora. Ele era Liverpool, era quente. E assim que você entrava... Pensar que isso aqui é bem apertadinho, né? Três pessoas atrás. Sim. Tem um ar condicionado na no galpão. Não sei se é uma gambiarra que pode ser feita. Não sei, deve estar um ar condicionado para canalizar isso para dentro do carro. Bom, ele deve ter algum acesso por baixo, assim, do estado que ele está. Tinha imaginado ligar o ar condicionado e canalizar ou todo o ar frio ou parte desse ar frio para dentro. Eu can sort of avoid it if it's on the diagonal. Cansei de andar de carro, beleza. Agora eu vou andar de Fit amarelo. Esse pitinho é meu? Ah, é? Não, era. É o pitinho meu amarelinho. Aí você vai fazer com a música, meu pitinho amarelinho. Ah, não conhecia ainda. Você acha que em quanto tempo você consegue até da borracha, hein? Esse gosta de tirar foto. Ah, rapaz, deixar até da lã. Ele vai colocando a borracha, eu vou colocando o friso lá para nós liberar isso. Então, é. Tá, não. Querido, tá. Só que espaço, eu tenho 30 de oficina. Espaço é espaço. Fiz 147, é igual um mil. O outro é equipado, é 1.6. Não tem nada a ver um com o outro. Sexta-feira, eu agilizei, eu pintei o carro na quarta. Não, amanhã o carro tá pronto. Vai colocar o filho agora ali, pegou o carro pra Lava Jato, põe a sua chega e encaixar o vidro. Trabalha pra Lava Jato sem vidro. É. Vai, não, ele consegue limpar ali por dentro sem ir, trabalhar lá sem problema. E aí você acha que amanhã, tipo. Ei, tio. Ei, tio. E ali, né?
trabalhar, porque não pode tracar qualquer tipo de coisa que eu vim tá? Vai trabalhar direitinho lá dentro. Quando ele vir, vai tirar o seu. Não pensou, tá tranquilo aí. Porque jogaram a bomba na minha mão e na sua, nós resolvemos. Eu acho que foi feito. Aí vai com essa borracha, vou falar porque eu não tenho nem tanto, olha lá, não tem um pininho assim, eu rodei pra achar essa borracha. Não é qualquer lugar que tinha essa borracha. Mas sabe onde vai pegar a outra? Igual falou, tem a outra lá, que você assim, é talvez essa aqui não dê. Essa aqui é do fim que você falou, você vai ter sete. Pede aí pra montar no lugar pra nós, não. Eu vou fazer, ué. Lugar aí, o cara chega lá e põe a portinha, tá? Porque senão você quer se vai. Não tem perigo de você chegar lá e o cara falar não, não tem isso não. Se você não resolver o bolinho ferro velho, tem uma munição que não chega lá, vem, põe no lugar e você vai quebrar. Agora sim. Agora eu tenho 10 anos. Você acha que meio dia a gente tá não, perdendo? O Léo até falou pra mim ir lá no abajado lá, ajudar os meninos a lavar o carro. Tá. Obrigado. Deve ter vocês encantados ali, estou até lembrando do meu genro, tirando do fusquinha dele também. Uhum. Ele deve ter vendido aquele fusquinha não, com uma dor no coração. Agora eu falei, opa, reforma a casa toda, né? Vamos. Ele ia comprar passagem comigo na rodoviária? Tá bom. Hã? Eu tinha que ficar. Uhum. Sério? Você tá dirigindo? Oi? Perder de mim. Eu sei. É difícil não me perder no retrovisor. Perto.
the tank. So it goes like this, cuts usually until it stops there and cuts. And here, it starts up here. It starts here and then cuts here. Nine and a half to the top of this. And ten is? Ten is half of this over. Básico. Era mais caro se fosse assim. Aí eu teria que tirar o motor para ficar por dentro também. Aí precisa a. Como é que vai ser para lavar aí? Só? Uma mesmo? É limpar tudo, esperar. Não, não é só mesmo. Tem tempo, porque vai sentar muita gente. Tem que estar em estado. Agora a gente precisa ir no ferro aberto. Aberto. Não, você me liga. Você me dá uma foto. Ó, o carro tá lá no lado. O que você acha? Você já disse que ia levar ele? Pra ele, fala que eu. R$20? Quanto? 20? Aí, ó, falou 40, aí, ó. Falou 40, mas duas, acho que ele cobrou R$80. Que isso, R$80? R$80. Aqui, ó. Ismael, o nome dele. Fala que ele mandou e disse que prometeu 60%. Mas aí eu tenho que combinar um horário certo com ele. É, um horário certo. Aí o horário seria bom quando eu chego e clico. O carro tá pronto. Mas você pode falar que você pode vir buscar o carro em tal lugar. Só que a gente pega o carro aqui e leva lá pro. Entendeu? Aí já. Ah, não, ele só tá perguntando. Sim. Porque o Diego mandou, o Diogo mandou uns anexos há 7 dias atrás, e não abriu os anexos. Aí eu mandei um e-mail dizendo, por favor, manda de novo. Aí agora, 7 dias depois, é que o Thiago de lá que está perguntando se recebemos ou não. Tem que falar que não para ele mandar. Ai, Deus. Não é ainda a questão mais importante.